Salve galera, tudo beleza? Sejam muito bem-vindos aí ao nosso canal. Eu sou o Rafael, hoje vamos estar chegando aí com mais uns pack opens. Vamos abrir aqui os jogadores destaques e também vou fazer um pack open de 100 mil GPs no empresário dos Legends. Esse empresário aqui dos jogadores destaques eu não vou estar abrindo, até porque não tem assim jogadores que me interessam, claro, o Insigne ou o Cheque, mas são jogadores aí que eu não tenho necessidade, né, na posição, então nem vou abrir, até porque tem jogadores bola prata e vamos deixar aí as moedas para mais para frente e quem sabe vem jogadores, né, mais tops que esses. Então não vou arriscar nesse. Eu vou abrir aqui então o primeiro do Roma, que é 100% bola preta. Temos o Dzeko, o Fazio, o De Rossi, o Florenzi, o Pastore, Cristante, o Olsen e o Kluivert. São 8 jogadores, 100% bola preta. Queria ali, né, o Dzeko, o Fazio, estou precisando de um zagueiro. O De Rossi também seria bem-vindo. E o Florenzi, né? Um aí dos melhores laterais direito, né, em questão de overall. Então vamos lá abrir aqui o primeiro pack open dos jogadores destaques da Roma. Aí a animação. Quem que vem? Quem é? É zagueiro ou lateral? É o Florenzi, lateral direito aí. Overall 89, 27 anos, 1,73 m. Então tá aí. Começamos bem aí. Florenzi. Aqui as habilidades dele. Vamos lá então para o segundo pack open aqui da Roma. Vem Dzeko agora, vem Dzeko, vem Dzeko. Quem que é? Pelo menos não é repetir. O chuteiro é diferente. Quem? De Rossi. Aí sim, De Rossi, volantão aí. Overall 89. 35 anos, 1,84 m. Vai ser aí. Vou alternar, né, ele e o Felipe Melo aí, na posição. Quem tiver com avaliação melhor, joga. Eu tinha, aliás, eu tenho, né, o De Rossi. Overall, acho que é 83. Ela é bola dourada. E agora aí pegamos o bola preta, desarme 92, hein, para o De Rossi, volantão aí. Então vamos lá para o último pack open aqui do empresário da Roma. Agora vem o Dzeko aí, para fechar com chave, fechar aí de boa. Vamos ver. Mas é diferente, veio três diferentes, a chuteira é diferente, quem que é? É zagueiro? Será que é o Fazio? É ele mesmo, Fazio. Aí sim, tava precisando aí de um zagueiro. Overall 90 aí pro Fazio. Tá bastante apelão aí essa versão dele. Tem 31 anos. Eu também tenho a versão dele bola dourada. Aí as habilidades dele, cabeçada 97, habilidade defensiva 96, desarme 93 e contato físico 99 aí pro Fazio. Top demais, hein? Pena que a avaliação dele essa semana não tá boa. Mas vamos esperar aí pra outra semana pra gente testar ele, né? Agora eu vou abrir aqui os jogadores destaques da Lazio. Temos 87,5 de bola preta. Temos ali o Immobile, Luiz Alberto, o Radu, Lucas Leiva, o Parolo, o Savic, o Lolite e o Acerbi, um jogador bola dourada aí. Queria muito o Immobile, esse zagueirão ali também. Radu também seria bem-vindo. Lucas Leiva, vamos ver aí. Vamos arriscar as habilidades aqui dos jogadores. Vamos lá, vamos para o primeiro aqui do pack open jogadores da Lazio.
Quem vem? Bola preta. Pelo menos não veio dourada, né? Lolite. Camisa número 19. Idade 32 anos. Ele veio overall 86. Posição dele, meia lateral esquerda. Tenta aí. Lolite. As habilidades aqui dele. Não é grandes coisas. Mas. Tá aí. Vamos adicionar ele aqui e vamos lá para o segundo pack opening dos jogadores da Lazio. Vem bola preta, bola preta. Estamos com sorte por enquanto. Todos bola preta. Será que é o mesmo? Não, Lucas Leiva aí, volantão. Mais um. Overall 88, hein? Pô, Lucas, tá bom. Tá top aí essa versão dele, destaque. Vamos olhar aqui as habilidades dele. Tem habilidade defensiva 90 aí como principal habilidade. De volante a gente tá bem, né? Temos agora, pegamos o De Rossi, temos já o Felipe Melo agora. O Lucas Leiva. Vamos lá então para o último pack up aqui dos jogadores da Lazio. Vem bola preta aí pra fechar com tudo. Bola preta, quem vem? Quem que é? Luiz Alberto, camisa número 10 aí. Segundo atacante, overall 90 aí pro Luiz Alberto. 26 anos, 1,82 m. Tá bom. Fomos bem aí nos pack opens. Não pegamos jogadores repetidos e pegamos todos pretas até o momento, né? Seis bolas pretas, hein? Fomos bem, a Konami tá boazinha com a gente. Até que a gente tá dando sorte, hein? Nesses jogadores destaques. Não podemos reclamar. Beleza? Agora vamos lá fazer o pack up aqui dos Legends. Italian Club, hein? Temos o Ronaldinho. Temos o Figo. Temos ali vários outros Legends. São 28 bolas pretas. Ronaldinho, Figo, tem o Del Piero também, o Salas e o Zamorano, são cinco Legends. Vamos lá. Ronaldinho, manda Ronaldinho aí, Konami. Já pensou vir o Ronaldinho? A gente já tem o Del Piero, né? Desses Legends. Vamos lá, então. Vou rodar aqui 100 mil. São, vai, quatro packs, né? Então vamos lá para o primeiro aí. Pack Open, Liga Espanhola. Bola prata já de início, hein? Começamos bem. Começamos com tudo. Já veio aí o Antunes, grande contratação. Veio mais ali o Nico Lopes. Esse pack veio top, né? O melhor jogador. Overall 77. Bora lá então para o segundo. Que agora a Konami vai mandar o Ronaldinho Gaúcho. Liga Espanhola. Quem vem? Bola dourada, pelo menos. Do Barcelona. Malcom. Já tenho, né? O Malcom. Então é mais uma aí. Overall 82. Mais uma aí já dá pra fazer a troca, né? Se quiser. Veio o Gerson e o Rodrigo Moledo ali. Junto com o Malcom. Vamos lá então para o terceiro pack open aí. Quem vem? Da Liga Inglesa. Mais um bola dourada. Pelo menos bola dourada. Não ficar tão feio assim. Veio o Zappa Costa. Lateral direito. Overall 80. Tá vindo bola dourada, mas não é aquelas coisas, né? Aí está então o Zappa Costa, quem veio junto, veio o Rafa Silva e o Wagner Love, Vagnão aí, para fechar o pack. E agora, vamos lá com o último pack open deste vídeo. Liga Italiana, vai vir o CR7. É CR7 que nada, bola prata, é da Juve, é o Decílio.
Descida aí, lateral direito, overall 79. Tá, então, veio ali o Luizinho e o Redzei, uma coisa assim, junto. É, rodar pouco aí é difícil, né? Vir alguma coisa boa, então, rodar aí bastante GPs, né? Beleza? Então, é isso aí, galera. Esse foi o nosso Pack Open de hoje, jogadores destaques e também um Pack Open nos Legends. É, espero que vocês tenham gostado. Peço desde já e quem puder deixar o like para fortalecer, ajuda aí muito. É, ajuda a divulgar o vídeo. Beleza? Se você não for inscrito e tá chegando agora, se inscreva no canal, ative as notificações aí para não perder nenhum vídeo e ficar por dentro de tudo, beleza? Já já eu trago mais vídeos para vocês. É, vou ficando por aqui. Valeu a força aí. Até a próxima. Fui! As lojas Edfire, parceira da Pestuber, tem muitas novidades. Utilizando o cupom Pestuber, você ganha 10% de desconto em toda a loja. Acesse o link da loja Edfire na descrição do vídeo e aproveite as ofertas. Edfire, simples assim.